Marcelino Pão e Vinho. Sou uma cada mil luas, traz esse bom sinal. Assim começa essa história de alguém especial. Uma mulher que chorava, com muita dor deixou. Pobre não tinha o que dar, só o amor. Seu nome é Marcelino e Vinho, um presente do destino, com seus sonhos, seu instinto e imaginação. Seu nome é Marcelino, pão e vinho, é a magia de um menino que ultrapassa os limites da emoção. Sua energia é a força do amor. O Rei da Floresta, versão brasileira Cinevídeo. O reverendo já explicou que você vai ter que ficar sozinho por 2 dias? Já. Ele me disse que vocês vão se trancar na capela. Mas é que eu ainda não entendi por quê. É muito simples. Nós, os irmãos, devemos nos recolher às vezes para meditar sobre os mistérios da vida. E por que eu não posso ir com vocês? Existem muitos mistérios que eu também gostaria de meditar. Os ovos, por exemplo. O que há de misterioso nos ovos? Bem, é que eles são usados para fazer omeletes, mas também para nascerem os pintinhos. E então quer dizer que eu também nasci de um ovo? Eu não sei o que dizer. A resposta correta é não. Mas você é bom para fazer omeletes. Ah, sou? Bem, talvez você possa nos esclarecer. Só alguns animais nascem de ovos. Ué, mas então se nós não viemos dos ovos, como foi que nós nascemos? Bem, como então as crianças nascem? Vejamos o que o nosso especialista em omeletes tem a dizer. Bom, veja. Não pense nisso, Marcelino. O que você deve saber é que todos os seres nesse mundo são omeletes. Quer dizer, são irmãos. Chega! Acabou a aula. Marcelino, aqui está o seu café da manhã. Deixamos para você alguns pães, queijos, mel e leite fresco de vaca. Será suficiente para 2 dias? Irmãos, está na hora do nosso retiro. Menino, quando terminarmos nosso retiro, vamos conversar. Agora temos que ir. Tá bom. Oi, senhor. Os irmãos se trancaram na capela para pensar em suas coisas. Então eu não devo falar, nem fazer barulho. Mas não se preocupe, eu vou continuar cuidando de você. Obrigado, Marcelino. A verdade é que eu gostaria de ter ido com eles, mas não me deixaram. Disseram que eu sou muito pequeno para pensar nos mistérios da vida. E estão certos, Marcelino. Seja paciente. As respostas a vários dos mistérios vêm quando menos esperamos. Eu ficaria tão feliz meditando sobre os mistérios. Oi, Marcelino. Mandela! O que está fazendo aqui sozinho? Estou só me entediando. Os irmãos foram meditar e me deixaram aqui com todos os mistérios para resolver. Eu sei. Vai ver, é porque eles não têm resposta. E eu não sei por quê. Se todo mundo sabe que os pintos vêm dos ovos, por que não me dizem de onde eu vim?
Você já sabe disso, Marcelino. Você veio da floresta. Mas tem que ter mais. Quem é minha mãe? Onde ela está? Eu já te disse uma vez, Marcelino. A vida vai responder essas perguntas para você. Mas você pode não encontrar todas as respostas, porque a vida é mágica. Sempre tem segredos. As bobagens desse pirralho podem ser uma mina de ouro. E quem melhor que eu para explorar isso? É muito fácil. Com licença, menino, mas eu sei onde está a sua mãe. Rufus! Se ela for a mulher que eu conheço, você vai encontrá-la lá em cima, seguindo o rio. Anda logo! Você não vai querer perder tempo, vai? Não sei bem se estou certo de acreditar nele. Mamãe está esperando. Com licença, amigo. Rufus! Bom, eu não queria alarmar, mas aquele menino, seu amigo, está andando sozinho pela floresta cheia de perigos. O que está dizendo? Ele está no... Tem certeza? Bom, eu não quero me intrometer na sua especialidade, mas não acredito que a floresta seja o melhor lugar para uma criança pequena e indefesa. Marcelino! É tão emocionante a lealdade entre os cães e os meninos. Espera aí. Rufus não se interessa pelo que está acontecendo a Marcelino. Ele só quer fazer uma refeição com as nossas galinhas. Mentiroso! Que barulhada é essa aí? Aquele bobo tentou me fazer pensar que Marcelino estava andando pela floresta. Bom, já que você falou nisso, eu não tenho visto Marcelino por aqui há algum tempo. Quê? Eu vou procurar dentro do mosteiro. O que é de errado com o Léo? Ele está procurando o Marcelino. Rufus disse que ele estava andando pela floresta. Não está aqui. O que é que nós vamos fazer agora? Temos que procurar por ele, mas Rufus pode voltar a qualquer momento. Não se preocupem. Eu encontro o Marcelino. Talvez agora eu consiga dormir um pouco. Oi, Lola. Lola. Mas o que é agora? Estou procurando Marcelino. Você ouviu?
Sim, eu vi. Ele foi para aquele lado. Obrigada. E essa floresta é impossível. Não se pode nem dormir mais durante o dia. Ai, não! Caçadores! Ai, nossa! Ai, nossa! Parecia que não tinha ninguém aqui. Cuidado! Ai, calma. Eu te protejo. Acertei algum? Acertei algum? Eu não sei. Eu acho que você espantou todos. E agora? Estou mirando em quê? Talvez eu possa distraí-los. Eles foram por ali. O que é que você está fazendo, seu idiota? Acertei! É, caçador poderoso. Acertou uma árvore. Seria melhor se nós dois fôssemos lenhadores. Deu certo, nós podemos sair agora. Você não tem mais medo, não é? Agora é minha vez de ficar com medo. Marcelino! Estou perdido. Calma. O garoto não fez nada. Silêncio, passarinho. Ele é humano, isso já é razão. Ele é um humano, sim, mas não é como os outros. Eu o vi proteger seu filhote dos caçadores. Isso é verdade mesmo. Viu? Esses olhos, eu já os vi em algum lugar. Já me lembro. Há alguns anos, uma mulher deixou um bebê na porta do monastério. Era você. Então você conhece a minha mãe? Não, eu só sei o que contei. Se quiser saber mais sobre seu tempo na floresta, deve perguntar ao velho Circo Veleto. Veleto é o rei da floresta e o mais sábio de todos os animais. Mas como eu vou encontrá-lo? Siga o rio até a queda d'água e vai entrar em seus domínios. Quando estiver lá, ele te encontrará. Marcelino, não seria melhor voltarmos ao monastério? Voltar? Mas pra quê? Agora eu já sei quem procurar. Estamos procurando o Veleto. Os cervos não costumam andar pelo nosso rio. Bem, pode nos levar até ele? Eu? Não. Tenho muito trabalho a fazer na represa, mas conheço alguém que poderá ajudar. Oi. O meu amigo Conte vai te levar até Veleto. Onde? Na queda d'água? Ih, vai custar 2 alfaces frescos. Mas não temos
temos nenhum alface. Ah, lamento. Sem combustível eu não vou a lugar nenhum. Vamos, não seja ganancioso. Não pode fazer de graça. Impossível. O meu tanque está vazio. Ah, tá bom. Então eu te dou o alface, mas primeiro leve a gente lá. Suba a bordo, mas não balança muito. Tchau, obrigado. Marcelino, acho que estamos indo muito longe do monastério. Olha, queda d'água. Fim da viagem, passageiros. Obrigado pela carona, Conte. Adeus. Nunca se sabe quem vai encontrar no rio. Agora, Tatá, temos que esperar que o Rei da Floresta nos encontre. Espero que não demore muito. Ai, esse lugar me dá arrepios. Ninguém escapa de Ivan. O que está tramando, Valentão? Veleto. A lei da floresta proíbe caça aos filhotes. Por favor, não me faça te machucar, Ivan. Eu avisei você, Ivan. Cuidado, Veleto. Isto ainda não acabou. Um dia eu te pego quando não estiver prevenido. Tudo bem com você? Sim, senhor. Você não devia ter entrado sozinho na floresta. É um lugar perigoso para uma criança. Não tenho medo, senhor Cervo. Ou, se tenho, não tem importância, porque o que estou buscando é muito mais importante que meu medo. E o que está procurando? Eu estou procurando o lugar de onde eu vim. Estou procurando minha mãe. Ah, mas não vai encontrá-la aqui. Você não pode saber, não com certeza. Talvez tenha razão. Você fala como se fosse grande, e você é muito grande, Marcelino, mesmo sendo pequeno. E a cada 1000 luas nasce um filhote como você, um homenzinho que pode falar com os animais e nos entender muito bem. Esse filhote é mais forte que a pólvora de todos os caçadores juntos. Por que está dizendo essas coisas? Porque nós somos irmãos e temos o mesmo sangue, Marcelino, pão e vinho. Eu quero ser seu irmão e ajudar você e todos os animais da floresta, assim como vocês me ajudaram. Ah, nunca guarde rancor, nem mesmo contra um javali velho e nervoso. Ah, já esqueci disso. Também não o esqueça tão depressa. Espero que nos encontremos na floresta de novo, senhor Cervo. Sempre será bem-vindo, pão e vinho. Mas agora deve voltar ao monastério. Olha, o Cervo Veleto me disse que eu sou mais forte que a pólvora de todos os caçadores juntos. Legal! É, sim, isso é muita força. Você está aqui para me ajudar? É, um pouco, talvez. Quem é você? Meu nome é Boni, filho de Valentina, da nobre família dos abutres europeus. Podemos voltar ao monastério, Marcelino? Ah, sim. Já descobri muito sobre mim hoje. Eu levo vocês. Vamos! Obrigado.
Apertem os cintos porque vamos aterrissar. Epa! Oh, olha! Oh! Oi, Leo! Está tudo bem? Está, claro. Acho que agora está uma maravilha. Irmão, vá ver se Marcelino já jantou e alivie sua tensão. Assim, muito obrigado, reverendo. Oi, irmão Mingau! Oi, Marcelino. Eu só queria saber como você estava, mas estou vendo que você está muito bem. Então, eu já estou indo embora. Não, irmão Mingau, espera um segundo. Eu quero te fazer uma pergunta. Ah, é? E qual é? Como você consegue fazer omeletes tão gostosas? Deus te abençoe, Marcelino. Deus te abençoe.